O Alexis é um indivíduo complicado. O cara é um bosta. Eu sei, mas se sentiu mal de matar ele, né? Não. Sério, não sentiu nada. A maioria dos seres sente algum tipo de remorso. Dá pra desligar esse rádio? Ou... Não. Sério, não dá pra desligar? Não, é uma medida de segurança. Thank you.
Tô de boa. Eu já tomei demais.
Não, já tô bem. Thank you.
É o Amador. Claro, obviamente. Escuta, não sei por que a gente tem que trocar fitas desse jeito. A gente se falava pessoalmente antes e... Meu bobo. Foda-se. Quer energia? Posso morrer subitamente por você. Só não me trate como um funcionário, ok? Tenha uma boa morte, Frank.
Thank you.